É isso aí, pessoal, tô mais uma vez aqui na Feira do Gado de Dois Riachos da Lagoa. Vamos fazer uma pesquisa de preço aqui da Feira do Gado para vocês ficarem informados, certo? Estão precisando de comprar e vender, estão sabendo do preço. Pessoal, vocês que não são inscritos no canal, se inscrevam, compartilhem, deixem o informado no seu canal e ativem o sininho para receber as notificações, certo? Quero mandar um alô para a galera do Pernambuco, para Paraíba, pessoal do Machado de Lagoas, do Sergipe, da Bahia, de Minas Gerais, São Paulo, Rio de Janeiro, do Paraná, do Mato Grosso, Ceará, Maranhão, Tocantins, Goiás, do Piauí. E é isso aí, pessoal. Vamos comentar no chat de vocês pra gente no próximo vídeo mandar um alô pra vocês, certo? E vamos embora fazer a pesquisa de preço. Lembrando vocês que a feira aqui é dia de quarta-feira. Hoje é 13 de setembro de 2023. Beleza, pessoal? Vamos embora pro vídeo. Qual o preço desse garrote? A 3.200. A 3.200? É. Tá um gado na média de quantos arroba aí? 14. 14 arroba, né? É. Tem 3 aqui, não é isso? É, os 3. Alô, boa, boa. É isso aí, pessoal. 3.200 reais aí, ó. Primeira de luxo. Três boião bacana aí, viu? Essa parinha também é sua? Quem quer dois boi pra carregar água é aqui, ó. 3.500. Mas sim de carro. Sim de carro aí pra carregar água, o verão todo aí. É bom, é bom. Carregar água pra mandar banho nele. É verdade, é. Começou, já botou aqui, ó. Primeira. Carro bom, pessoal, aí, ó. Eu tentei subir, pô. Eu tinha pegado ali. É isso aí, pessoal. Mais dois boiões bacana aqui do amigo, ó. Pibra aí, ó. Só mercadoria de primeira qualidade, viu? 8 mil reais estão cobrando esses dois boiões aqui, ó. Dois boiões arrumados. Primeira, viu? Pediu canto, você deixou sair. Qual? Como se rota um boi aqui, ó. Eu só tenho um grande dinheiro mesmo. Olha. Vou tirar dois pequenos, olha. Foi bom, fica aí, olha. Foi luxo, olha. Garrote bacana, pessoal, viu? Olha pra aí, ó. 2.600 reais. Tá pedindo esse garrote aí, pessoal, Daniel. Tem o preço de vender, viu? Tem o preço. Os branquinhos a quanto, patrão? O branquinho vai vender a 1.800. A 1.800, né? A 1.800 reais, Daniel. Garrote branco aí a 1.800 reais. Só o luxo, viu? É isso aí, pessoal. Vem pra aí, mais um gato bacana aqui pra aí, ó. Só mercadoria de primeira qualidade, viu? Boião de luxo aí, ó. A 5.500 reais, ó. Primeira. Esses garrotes menores é a quanto, patrão? A 2.200, né? Isso aí. E esse pequenininho aqui? Vende por 800. 800 real. Só não compra o que ele quer, né? Era o dinheiro de um bezerro novo, não era isso? Era o dinheiro do bezerro novo. Não era? E o preço aí, pessoal, vendo aí, ó. A 800 reais. Ó. E essa garrotinha? Mesmo preço. 800 reais, pessoal. Primeira.
barba tá assumindo. Isso aí, pessoal, mais um gado bacana do meu amigo aqui. E aí, meu patrão, bom dia, tudo bom? Bom dia, tudo bem. Como é que o senhor tá? Ah. E o preço da garroteira é quanto? A partir de 1.500 aí, mano. A partir de 1.500 reais, né? E essa vaquinha solteira? Aqui é 40 por 4 mil. 4 mil. É. A cria dela do cantinho é. Aí. É um bezerro? Um bezerro, é. É um bezerro. Compra aqui! Ah! Oi. É isso aí, só mercadoria de primeira qualidade, viu? Pia pra equipe. Esse aqui, 2.800. Que bezerrada de luxo, ó. Aqui é um preço. Ó, tem seu aí, ó. Ó. 2.800 maior aqui, ó. Tem preço, viu? Compra quanto? 2.800. E o menorzinho lá é quanto? 2.300. Aí é um carro bom, pessoal. Vem pra aí, olha. Aí dá um reprodutor de primeiro andar. Primeira qualidade. Só o luxo, viu? Todos os dias são bons, na verdade é dito, né? É verdade. É isso aí, pessoal. Feira de gado de Dois Riachos Alagoas. A feira aqui acontece às quartas-feiras. Vocês dão uma passadinha aqui pra adquirir o gado de vocês, pessoal. O preço tá bom. O preço tá ótimo, né? Pra quem quer comprar, pessoal, o tempo tá bom agora, viu? Certo? Tendo baixo, pessoal, sobrando. Muito baixo, né? Pra garroteira nesse padrão aí que a gente mostrou aí, ó. Gado bom, gado crescedor. Dito aqueles dois reais que a gente mostrou, né? Não foi com o ano, pessoal, tá tudo, né? Garrota aí passando de 10 arroba, né? Depende da mercadoria. A mercadoria, pessoal, e o que a gente vai oferecer pra eles também, né? Medicamentozinho, só mineral no coxo, né? E um pasto de qualidade, não é isso? É isso aí, pessoal. Olha aí, ó. A bezerrada de luxo. Boa. Olha aí, ó. 1.300. A quanto? A 1.300. A 1.300 real, nego. É. É de encher os olhos, não? Encher meia. Vem pra aí. Só a mercadoria de primeira qualidade, pessoal, viu? Tem só do bom, vem pra aí, ó. A 1.300 reais. Uma pela outra, né? Uma pela outra. Tem quantos que se rebanho, sabe? 14. 14 garrota, pessoal, na moda. E a vaca maior lá é quanto? A vaca maior é 1.300 reais. Da mercadoria este, pessoal. Olha aí, ó. Vaca boa. Esse garrotinho é fio dela? Esse pequenininho, né? Ela é 5 mil, né? 5 mil. Ela com bezerro, pessoal. Bezerro bom, viu por aí, ó. Bezerro de luxo, viu? Bom de verdade. Meu patrão, você deixa contado ou só na feira? Descontado. Diga aí. 98847900. Fala com? Robinho. Robinho. O Robinho, o DDD é 82, oi? 82 DDD. Obrigado, boa feira, viu? Valeu. Esse lote aqui é a quanto? O valor desses aqui? É 1.600 essa garroteira. A 1.600. É só a garroteira de luxo, viu? Pê pra aí, a 1.600 reais, olha. E aí tem um precinho, tem nego aqui? Aí tem um precinho, tem? Aí tem um precinho, pessoal, ó. Aqui tem 3, 6, 9, 10. E é pra aí, ó. Só o luxo, viu? E esse? Quanto? Boa, é. Dá uma parede bacana, pessoal. Tá vendo aí, ó. Parede de luxo. É, né, Laura mesmo? Uma vaca brava chegando aqui no curral, pessoal. A gente tem que subir na curral, viu? Ô, meu patrão, esse de lá, o maior é a quanto? A dois contos, né? De 10 da rouba assim, ó, pessoal, tá vendo aí, ó. Só mercadoria extra. Tá uma rotina de luxo, viu? E é pra aí, ó. Bom, bom de verdade. O senhor quer passar o seu contato? Falar com o nome do senhor? É isso aí. Qualquer pessoa tiver interesse, liga pro amigo aí, certo? O patrão, obrigado, boa feira, viu? Valeu, valendo.
É isso aí, pessoal. Que garroteira bacana aqui, pipa aí, ó. Só mercadoria extra. Olha aí, ó. Garroteira bacana, viu? Ô Clécio, qual é o preço dos garrotes? Cobrando a 2 contos aí tudo, um pelo outro. Um pelo outro, né? É. Tem quanto nesse lote aqui? Tem 12. 12, né? Tem 2 pequenininhos aí que é vendido já. Tá vendido já, né? É, tem 2 pequenos que é vendido já. É isso aí, pessoal. É um gado já passando de quantos arrobas? Um gado com 7 arrobas, com 6 arrobas e meio, 7. Isso, de 6 a 100 no caso, não é isso? É, de 6 a 7 arrobas. 6 a 7 arrobas, pessoal. E tem pra formar umas pareias também, tem aqui? É, tem um bezerrado aí que tem umas 4 pareias aí. Pareia tem pra... umas 4 pareias. Acaba querendo também fazer um reprodutor que tem. Tem sim. Né? Tipo esse cinza aí, esse maiorzinho aí, né? Ó. É, e tudo um gado puro aí. Eu fiz de boi puro. Fiz boi puro, né? Gado de luxo, pessoal, viu? Olha pra aí. Gado crescedor. É um gado crescedor, né, Clécio? Crescedor aqui, viu? Gado da nossa região mesmo, aí. Né? Gado de fora. Tá ótimo aí, ó. Tá vendo? Ô, Clécio, só isso aqui é quanto, esse roxinho? Só isso aqui eu vendo ele por 2.300. 2.300, né? É. Né, pessoal, aí, ó. Aí, bom. Ô, esse arroba do boi tá valendo quanto aí aqui hoje na feira? Arroba de boi na feira tá 240 arroba. 240? É. Mas tem que ser bom, né? É, tem que ser boi bom. Boi fraco vale quanto, boi fraco? Boi fraco é 200, 220. É isso aí, pessoal. Vou deixar o contato do nosso amigo Clécio aí. Qualquer coisa que vocês tiverem interesse por esse cara é só ligar pra ele aí, viu? Clécio, obrigado aí. Boa feira, beleza? Obrigado você. Na hora. Obrigado. Quanto é o bezerrinho, papá? 1.300. 1.300? Ele é buzerai? É. Buzerá. 1.300 tem o preço, pessoal, viu? Ô, mamãe, tem mais o que pra gente mostrar aqui? Essa bezerra aqui, ó. Essa bezerrinha. Aí, ó. Quanto é ela? 1.300 também. 1.300 também. Tem gente que dá boa pra leite, não tem? Ah, é pra raça. Tem 6 assim, raça, tô em casa. Tem 6. Quem quiser, chama no TV. Olha pra aí. Só o luxo, pessoal, viu? Olha aí, ó. É isso aí, olha aí. Olha a orelhinha dela, pessoal. Aí não tem como dar ruim, não, viu? Ah, vaca de leite no luxo. Eu vou deixar o contato do nosso amigo Mamãe, pessoal. Qualquer coisa que vocês tiverem interesse, só ligar pra ele aí, beleza? Ele falou que tem 6 nesse padrão aí, ó. Certo? Ô, Mamãe, 6 vocês têm em casa essa aqui? É. Sei, né? Qualquer coisa, pessoal, tiver interesse, você liga pra você. Viu? Pessoal, tiver interesse, você liga pra você. Beleza. É isso aí, pessoal. Mais um gado bacana aqui. Nossa amiga Ademar. E é pra aí, garroteira de luxo, viu? Só mercadoria de primeira qualidade. Olha pra aí. Bom, de verdade. Só Ademar. O preço aqui é quanto, Ademar? A 1.950. A 1.950. Só o luxo, pessoal. Vem pra aí, olha. A 1.950 real. Tem pra formar a parede, pessoal, com força, viu? Tem pra parede e tem pra reprodutor também. Vem pra aí, ó. Vai entrar aí. Primeira de luxo. É isso aí, pessoal. Vou deixar o contato da nossa amiga Demar. Qualquer coisa que vocês tiverem interesse, é só ligar pra ela aí, beleza? Olha aí, ó. E tem um precinho, pessoal, aí, viu? Qualquer coisa que vocês ligam pra ela aí, ó. Procurando aí todo o preço aí, beleza? Primeira de luxo. É isso aí, pessoal. Vamos mandar um alô pra galera aqui que estão nos assistindo aí toda semana, né? Pedindo um alô pra gente. A gente tem por obrigação de mandar, beleza? É isso aí, pessoal. O alô vai para o amigo João Ribeiro, município de Pombal, Bahia, né? E também Elisvaldo Satuba, Maurício Júnior, Sumaré. Os amigos também de Palestina estão assistindo. Os amigos de Mato Grosso do Sul estão assistindo também. Sobre a questão do feto, pessoal, o pessoal
pediram pra mim falar aí, o frete, ele costuma o pessoal cobrar de 9 a 10 reais por quilômetro, certo? Fica o valor do frete, 9 a 10 reais por quilômetro. E também aí o alô pra nossa amiga aí de Itapicuru, Bahia. Ali é o Palmas, Tocantins. E também a turma boa do Coringa estão pedindo um abraço aí, né? Se todos abraçados pelo canal Fernando Dias, agricultor, beleza? É isso aí, pessoal. Uma parinha bacana aí do amigo pra aí, ó. O senhor tá acompanhando quanto essa parinha? Três contos. Três contos, né? Eles já foram passar no carro agora aí? Mansinho, tá bom. Mansinho liberado, pessoal, aí, ó. Dois garrotes bacanas aí, viu? Essa vaca também é do senhor? É, não. Qual o valor dela? Três contos. Ela tá dando leite, não? Tá gorda, né? Gorda, roliça. É isso aí. E esses garrotes de cara também é do senhor? É do menino aí. O menino aqui, né? Qual o preço, quanto dos garrotes? Quanto preço aí tem? 1.500, 1.800, 900. 900, 800 tá assim no caso, né? Isso aí. E essa garrota é sua? Essa garrota foi vendida. Foi vendida? Foi. Quanto o valor da garrota? 1.500. 1.500 reais. A garrota valia 2 contos. É verdade. 1.500 hoje, né? 1.500. Quem quiser comprar, aproveita o preço, não é isso? Aproveita o preço. Falou, irmão. Obrigado. Valeu. E aí, pessoal, 1.500 real, tá vendo aí, ó? Foi vendida por 1.500 real. Vai, ó. Ah, vaca bacana, viu? É isso aí, pessoal. Mais um gado bacana aqui do nosso amigo Cícero da Broba. Olha pra aí, ó. Só luxo, viu? Olha pra aí, ó. Gado todo mansinho, na moda. Só o creme, pessoal, viu? Ô, Cícero, é toda fêmea, é isso? Só o preto, que é macho. Só o preto. Seis fêmeas. Seis fêmeas, com a vaca certa. Isso. Vendo tudo a 1.850. Tudo a 1.850. É pra torrar mesmo, né? Quer seis fêmeas? Quer o macho? Não é Natal não, mas vou dar. Nosso amigo se estudar próprio é uma graça, pessoal, viu? E agora, pensa nas garrotas boas aí, ó. Vai pra aí, ó. Ó. Só o luxo, né, Cícero? Ô, Cícero, também quantos arroba elas? Puxa, mais de 7. Mais de 7 arroba. Vou dar com 1.800. Vai, pessoal, tudo mansinha. E pra aí, ó. Quanto é que você dá? Só mercadoria extra. Nosso amigo Cícero da Broba. A vacona aí no meio aí, ó. Primeira. Carrota aí, pessoal, no meio também. Vai também nesse mesmo valor. Carrotão murcho. Crescedor, pessoal. Olha pra aí, ó. Eu vou deixar o contato da Cícero da Broba, pessoal. Qualquer coisa que você vender, se liga pra ela aí, beleza? As garrotas bacanas, pessoal, viu? Pipa aí, ó. Boa de velhado. É isso aí, pessoal. Mais uma boiada bacana aqui da nossa amiga aí, ó. Pipa pra aí, ó. Tem boi aqui de 6, 7 mil. E vai variando o preço. Agora, a boiada top de linha. Pipa pra aí, ó. Primeira de luxo, boi ao manso, pessoal, vendo aí, ó. Faz prazer, cara. Deu uma boiada dessa aqui, pessoal, viu? Muito prazeroso, viu, aí, ó. Bora olhar pra roda. Boia do nosso amigo Daniel Trajino. Vou deixar o contato dele aí, pessoal. Qualquer coisa, se tiver interesse, liga pra ele aí. Ó, pra aí, ó.
Tem uns menores também aqui, ó. É isso aí, pessoal. Mais um gado bacana aqui, nosso amigo Luiz Araújo. Olha, temos boi, temos garrote também aí, ó, na moda, viu? Ou esses boi aí maior é quanto, amigo? A 3.500, né? É um boi na média de quantos arroba eles? Rapaz, na verdade os três é 3.500, mas tem esse daqui lá umas 14 arroba. 14 arroba. Aquele lá dá umas 17, aquele outro dá umas 16. O preto 17, né? E o mais cinza ali. A 3.500 pelo outro. Só um ou outro tem preço. É um preço, né? É. E esse menor é como? A 1.000, a 550, 600, tem todo o preço. Isso aí, pessoal, vai variando o preço. Isso aqui é um bezerro ou é uma garrotinha? Bezerrinho, hein? Tá comando quanto nele? 500 conto. 500 reais, meu irmão? Só no corpo quem não quer, mas o preço tá bom, né? É verdade. 500 reais. Pensando de 550. 550 isso daqui? É. Primeira de luxo. E esse aqui? Mil real, né? Vai variando o preço, pessoal. Aí. Variando o preço. Isso aí. Gado bacana aqui, nosso amigo aí, pessoal, Luiz Araújo aí. Olha aí, ó. Só o luxo, viu? Eu vou deixar o contato dele aí, pessoal. Qualquer coisa que tiver interesse, liga pra ele aí, certo? Primeira, pessoal, a garrotinha do amigo aí, tá aí, ó. Preço bom, viu? Pois é, isso aí, pessoal, mais um vídeo aqui da feira do gado de Dois Riachos Alagoas, mostrando pra vocês aqui, ó, o preço do gado, né? Arroba do boi, como vocês viram o amigo falar aí o valor, certo? E agradeço a cada um de vocês por estar nos assistindo aí. Fica tudo com Deus e até a próxima, se Deus quiser. Valeu, pessoal.